Ô Arthurzinho, você vai combinar com seus pais, né, de dar uma caminhada aí no bairro, perto da sua casa, de máscara, tá? E aí, observa na rua alguma coisa que te incomoda, que você acha que tá errado. Pode ser sujeira, pode ser alguma informação, alguma coisa perigosa, né? E aí você vai, junto com seus pais, achar esse elemento, né, da rua de vocês que te incomoda e vai fazer um registro explicando por que que você acha que tá errado. Então, por exemplo, eu achei aqui, ó, na rua da minha casa, um lugar que a galera coloca entulho. Então eu vou fazer um vídeo falando. Aqui na rua de casa tem um local muito sujo que a prefeitura não cuida e que nem os moradores cuidam, onde todo mundo joga entulho. Alguém deve ter jogado no começo e aí outras pessoas acham que tudo bem jogar. E é só isso. Faz um vídeo filmando você, né, para dar para te ouvir bem. E não precisa ir muito longe não, porque a gente consegue achar muita coisa errada na nossa cidade, principalmente relacionada ao meio ambiente. Tá bom?